Fábio, hoje, acontecendo o Habitat do 40, uma participação de 17 equipes, né? Então, muito feliz, muito contente, uma surpresa muito positiva, 17 equipes, um grande desafio no qual a gente está preparado para conduzir um campeonato com 17 equipes, dois grupos, a expectativa de uma grande competição e preparados. E Guarapava com certeza vai ter esse o maior campeonato quarentinha de todos os tempos. Essa parceria que tem com a Secretaria do Esporte é uma parceria que deu certo já, né? Sim, a parceria que a gente tem com o Miltinho, com a secretaria, vem sendo bem positiva, tem nos contribuído no desenvolvimento do nosso futebol e, com certeza, frutos melhores ainda virão.